você não vale nada! Eliminar os fracos! Eliminar os fracos! Só você poderia chegar tão perto. Só você poderia conquistar sua confiança. Sempre foi só você. Bom trabalho. Conseguiu. Passou no seu teste. Fez o seu sacrifício. Mas agora... tá sozinho. E fraco. E sabemos o que acontece com os fracos. Eu seleciono. É o que eu faço. Estarei lá fora, à sua espera.